Shalom, Josué. Shalom, Zaqueu. Esse homem é um mensageiro de Bionita. Ele se apresentou a um de nossos sentinelas e disse que traz notícias urgentes e muito importantes. Eu venho pedir o seu auxílio, meu senhor. Se o exército de Israel não ajudar, Gibeão será exterminado pelos soldados da coalizão de Adonizedec. Adonizedec atacou Gibeão? Sim, senhor. A cidade foi atacada por um pelotão da coalizão. E as nossas defesas militares foram vencidas com facilidade. Soubemos mais tarde que, na mesma noite, Adonizedec partiu de Jerusalém com seu exército completo. Estou marchando em direção a Gibeão, com a clara intenção de invadi-la. São muitos soldados, meu senhor. Milhares de inimigos. O avanço cananeu começou. Mas por que eles estão atacando Gibeão em vez de vir diretamente pra cá, José? Provavelmente eles pretendem usar a cidade como base para nos enfrentar. Temos que agir depressa. Soubemos que o nosso rei Zareg e sua corte fez aliança com Israel. Meu senhor, nós gibeonitas nos tornamos seus servos. Por favor, nos proteja. Livre a nossa gente dos reis que se uniram contra nós. Fizemos a promessa de proteger os gibeonitas. E vamos honrar o mensageiro. Zaqueu. Sim. Convoque imediatamente os líderes de cada tribo e os principais guerreiros. A guerra começou.